A Casa do Sabão, marcando presença no seu dia a dia. Olha essas maravilhas aqui, olha só. Olha que coisa linda que tá essa minha babosa, que eu cultivo ela nos vasos, viu? Olha aqui os vasos, olha só. Que coisa simples, né? Eu tenho umas 10 mais ou menos dessa aqui que eu cultivo para fazer os meus sabonetes, para fazer as minhas barrinhas, para hidratação do rosto. É algo realmente sensacional. Vamos falar um pouco sobre essas maravilhas, as propriedades medicinais que ela tem para a nossa pele, para a saúde da nossa pele, a saúde do nosso cabelo. É sobre isso que vamos estar falando agora nesse vídeo. Vamos lá? Vamos lá, então, falando das propriedades medicinais que há na babosa. De primeiro, deixa eu sair aqui de trás da floresta, dessa minha floresta de babosa aqui, para que vocês possam me ver aqui. Olha que coisa maravilhosa, coisa linda. Olha só, isso é realmente fantástico. Cultivado nos vasos. Tá? Esses vasinhos aqui, eu reutilizei esses galão que a gente usa para colocar produtos, mesmo produtos de limpeza, né? Cortei ele e reutilizei. A gente tem milhares dele aqui. Então, às vezes, deu uma amassada, deu algum defeito, e eu reutilizei, só cortei aqui, furei o fundo dele e comecei a cultivar a babosa, que eu tenho várias assim, lindas desse jeito. E nesse vídeo, nós vamos fazer um creme anti-rugas. Algo realmente sensacional, algo fantástico. Você não pode perder isso. Se você não é inscrito no nosso canal da Casa do Sabão ainda, se inscreve agora, não perde mais tempo não. É 3 vídeos todo dia, tá? Do segmento de saboaria, artesanal, formulação cosmética, como essa que a gente vai fazer hoje, e produtos de limpeza. Tá? Você se inscreveu, aparece o sininho. Clica no sininho para você ser avisado para ver que está chegando um vídeo novo no canal. Compartilha, comenta aí, para que o YouTube possa nos impulsionar a estar gravando mais conteúdo. Eu vou estar colhendo uma folha dessa aqui. Tá, vou escolher aqui, vamos ver qual dessa que eu vou colher aqui. Sempre que você for colher, você colhe sempre a da lateral, tá? Você nunca pega a do meio assim, ó. Você pega sempre a da lateral. Qualquer uma das lateral, a que tiver mais embaixo na lateral. No caso, a mais embaixo vai ser nessa aqui. Vou ver o outro aqui do outro pé. Quero pegar uma bem gordinha para poder dar um fazer esse creme. Uma folha só dá para a gente fazer esse creme anti-rugas. Algo realmente fantástico. Deixa eu colher ela aqui. Ó, essa aqui, ó, deixa eu colher ela. Ó, a gente corta ela bem rente assim, ó, deixa eu pegar aqui um papel toalha, porque quando a gente corta ela solta um pouco já da seiva dela, né? Eu não quero que ela fique pingando aqui, então eu vou cortar aqui bem rente, sem ferir as outras folhas, viu? Só ela, ó, cortei. Agora eu venho com papel toalha e faço aqui. Ó, eu vou levar para higienizar ela. E vou tirar aqui a polpa dela, explicando como a maneira certa, a maneira correta de tirar, né? E vamos fazer com ela fresquinha um creme anti-rugas, tá? Algo realmente fantástico. Vamos falar um pouco das propriedades da babosa para a nossa pele? Olha só, ela, o cabelo, nós sabemos que ela tem propriedades realmente inúmeras, propriedades para o nosso cabelo, né? Mas olha ela para a pele, viu? Olha a babosa para a nossa pele. Ela age prevenindo o envelhecimento precoce. Para quem não quer envelhecer, né, não quer ficar com a pele aí velha, enrugada, então faça o uso desse creme da babosa antirrugas. Ela age prevenindo o envelhecimento precoce. O surgimento de rugas, ela hidrata profundamente. Ela vai no profundo da pele, ela hidrata profundamente. Tem efeito cicatrizante. E ela, pelo efeito cicatrizante que ela tem, ela ameniza as marcas de acne, de cravos e espinhas. Sabe aquelas marcas, aquela cicatriz? Então ela ameniza, não é que ela vai acabar, mas ela vai amenizar aquelas marcas, os sinais, né? A cicatriz dos cravos e espinhas, né? E manchas, ela ameniza as manchas e promove elasticidade da pele. Então, deixando a nossa pele mais resistente, mais jovem e mais vigorosa, com mais vida. Vamos lá, então? Colocando a mão na massa? Bom, aqui nós temos, né, a nossa vasilha de vidro, aqui para a gente poder preparar o nosso creme anti-rugas. Eu tenho aqui a base para a pele, viu? Essa base para a pele, se você está assistindo o vídeo no YouTube, o link da nossa loja está aqui embaixo, nós temos ela, tá? Se você já é aluno do nosso curso, nossos alunos já tem um vídeo-aula que faz ela, né? Base para a pele. E aqui eu tenho uma folha, né, da babosa, aquela que nós colhemos, você viu a gente colher, né? Então agora eu vou ver o tanto de seiva que eu tirar aqui desta babosa, é o tanto de base para pomada que eu vou usar. Para ela ficar 50%
da pura babosa, que é um creme para fazer um bom efeito mesmo, né? Então, para extrair aqui, ó, para extrair a nossa seiva aqui, o que você faz? Você faz isso aqui, ó. Você pode cortar em pedaço menor aqui, vou cortar aqui em dois pedaços, ó. Tá vendo? Faz isso aqui, certo? Aí você tira esta beiradinha aqui, ó. Tá vendo isso aqui? Ó. Você extrai essa beiradinha aqui. Essa beiradinha aqui, certo? Aí você vai destampar ela aqui, ó. Tirar essa tampa aqui e você vai usar o auxílio de uma colher. Certo, ó. Você puxa aqui, ela já sai, ó. Certo? É bom a gente tirar sempre essa casca, essa parte aqui, porque ela que escurece. Ela que escurece o creme, certo? Então tem que ser só o gel da babosa mesmo. Ó, agora com o auxílio de uma colher, certo? Ó, com o auxílio de uma colher, a gente faz isso aqui agora, ó. Eu vou usar essa vasilha aqui que é pra me pesar depois. Se eu ligar aqui a balancinha, e já vou zerar aqui o peso da vasilha, pra gente pesar só o gel. Ó, coloquei aqui, deixa eu apertar aqui a tara. Aí zerou o peso da vasilha. Então agora eu vou usar aqui. Ó, quando você puxa assim, ó, ela sai inteirinha aqui o gel, ó. Ó, minha luvinha tá rasgadinha de um ladinho aqui, a faquinha que rasgou ela. Olha só, ó, tá vendo isso? Vou colocar aqui. Agora o outro pedacinho, ó, mesmo jeito, ó. Tira a beiradinha assim. Ó. Estampou aqui. Com o auxílio da colher. A gente puxa aqui e sai todinho o gel. Ó. Muito bom, viu? Ó. Colocou dentro da vasilha. Agora esse aqui eu já tiro pra cá pra um ladinho. Vou pesar aqui agora, ó. Vamos ver quanto que deu. Ó, deu 50 gramas exato. Se fosse pra dar tão exato assim, não teria dado, né? 50 gramas exato. Agora o que que eu faço? Eu já ponho ele pra cá, certo? Coloco pra cá. Agora eu vou pesar aqui 50 gramas também. Se eu fazer a mesma coisa, eu vou zerar aqui a tara de novo, para poder zerar o peso dessa vasilha aqui. Ó. E vou pesar 50 gramas aqui na nossa base para pomada, certo? Para ficar bem 50% mesmo do puro gel da babosa, tá? O nosso creme anti-rugas. Olha lá, 50 gramas exato, tá vendo aqui? 50 gramas exato, 51 gramas. Agora eu venho com, ó, isso aqui, certo? Agora para poder misturar aqui, você pode estar usando um mix, se você tiver um mix aí. Eu não vou usar o mix, vou fazer de uma forma bem manual mesmo, tá? Para você, a pessoa que não tem um mix em casa, vai ver que tem condições de fazer. Vou usar esse instrumentinho aqui, ó. Ó. Certo? Ele faz a mesma função do mix, só que ele é manual, ó. Você aperta ele assim, ele roda, tá vendo, ó? Isso aqui você compra em qualquer loja aí de um tecido para cozinha, você compra ele, ó. Certo? Então vou usar ele aqui para poder dissolver, fazer a mistura todo desse gel com a nossa base para pomada, tá? Vou desmanchar um pouco aqui com a colher e vou mexer com ele. Ó. Vai causando toda a mistura aqui, dissolvendo tudo e misturando o gel com a base para pele. Ó, já tá bem dissolvido já o gel aqui com a base da pomada. Ó, se você quiser colocar essência, pode colocar, né? Sempre pouquinho essência, para não ficar aquele cheiro muito forte, muito enjoativo, porque vai ser aplicado no rosto, né? É, se você quiser deixar sem essência, aqui já não fica com aquele cheiro forte do gel da babosa, não. Porque aquele cheirão mais forte, ele é aqui na casca, né? Nessa parte aqui verde da casca, que tem aquele cheirão forte. Então, só o gel aqui, o cheiro dele não é tão forte igual daquele jeito. E a base para a pele, ela já tem um cheirinho gostoso, né? Então, mas eu vou colocar aqui, vou colocar só 5 ml de essência. Vou usar aqui uma essência da erva doce, que ela é bem suave, tá? Vou colocar só 5 ml. Aí, só isso aqui de essência, ó. Vai ficar aquele cheirinho bem suave quando aplicar no rosto, viu? E vou acabar de dissolver aqui, até dissolver totalmente. Olha aqui, ó. Ó.
Já está quase tudo dissolvido, está praticamente pronto já aqui. Isso aqui é o seguinte, ó, na nossa base para pele, ela já contém conservante, tá? Então você faz sempre pequenas quantidades, que dá para você usar dentro de 4 meses. Você pode deixar assim tranquilo, não precisa colocar na geladeira, tá? O segredo é você colocar no potinho com tampa, tá? Com tampa, você pode usar aquelas bisnaguinhas, que é até mais fácil quando você for usar, você não vai enfiar o dedo dentro do pote, é melhor ainda, dura mais. Então dura até 3, até 4 meses com conservante só da base, que tem na base para pele, né? Agora, se você quer que ele demore mais tempo, dura mais tempo, você pode usar o mesmo conservante que a gente usa na base para pele, que é um conservante alimentício, tá? Porque fica um produto bem natural, artesanal, vegetal, né? E é o Nipagin, que é o metilparabeno. Você pode usar 1 grama, né? É 1 grama para cada quilo. Aqui você pode usar uma grama, não precisa ser menos não, mais do que isso também. 1 grama é o suficiente. Aí tem uma duração até de 1 ano, tá? Depois que você abre o pote, se você não ficar tendo contato com a sua mão dentro do pote, você coloca na bisnaga, que é melhor, né? Aquela bisnaguinha tipo pomada, que cada vez que você espreme, você vai ter o contato só com produtos que você vai usar. Produto que vai ficar dentro do frasco, você não vai ter tendo contato. Aí, você viu que fantástico? É algo realmente sensacional. Você pode passar todo dia, na hora que vai dormir, né, você aplica no rosto, você vai sentir aquele frescor bem gostoso, porque ela é antitérmico, né, antitérmico. Aí, quando você levantar de manhã, você lava, ela vai sempre formar uma camada de proteção sobre o seu rosto, aí combatendo, né, eliminando as cicatrizes, combatendo aí as rugas, o envelhecimento da pele, deixando a sua pele aí com mais vida, com mais brilho. Essa dica foi importante para você? Gostou? Então deixa aí o seu joinha, se inscreva no nosso canal, compartilha esse vídeo para que possa alcançar mais pessoas. Tá assistindo no Instagram? Tem links importantes lá no bio. Tá assistindo no YouTube? Tem links importantes aqui embaixo na descrição. Fique com Deus e até o próximo vídeo.